do pé. Fala galera da Dragon, eu e Júlia Oliveira, atleta da Dragon, estou aqui com o filhote de pombo obeso, Donaire. Até que enfim ela parou de arregar, né? Parou de arregar, cara. E quando ela entrou, desde quando ela entrou, eu convido ela pra dar um treino de perna. Nossa, que mentira! Ele falou que tava em preparação, Gui, não é verdade que ele falou que tava em preparação? Me coloca fora disso aí. Você falou que tava em preparação, você é cuzão. Foi o único que eu não treinei ainda e foi o único que arregou todas as vezes. E é verdade. Vai ser um de cada? Um de cada. Não, hoje que o dia tá punk, eu vou tomar dois do Vans e um do Venom, porque eu sou hardcore. E você, vai arregar? Bota nisso, até nisso também vai arregar. Vou pegar o Scooby desse aqui. Eu perdi, ó. Espia, que é bom. A gavinha dela tá com cheiro de cu. Mais um, peraí. Vai, se for pra bugar, vamos bugar tudo, então. Vai. Puxa bem a água. Isso. Tá com gosto de cu. Eu deixei uma semana no carro com BCA. Nem precisava tomar nada, só cheirar, ó. Fica louco. E o Venom? Cheirinho de sucesso. Se você sentir, você me fala. A gente treina mais. Vou fazer a primeira, se eu sentir pegar, aí eu paro. Quer que eu deixe isso aqui, ó? Caí da escada falando com você no telefone. Ah, é, né? Foi eu que arreguei todas as vezes, né? Sem preparação, preparação eterna. Mimimi, vai. Desde que eu entrei na Draco, foi preparação, né? Você percebeu isso? Esse cabelo aí de chihuahua, de pinto, sei lá o quê. Olha lá. Eu tô sentindo um pouco. Vai, Donai! Vai! Nossa, que cara, não tem uma bunda, tem um concreto aí usado. Não é bunda, é glúteo, mas é bodybuilder. Fazia tempo que eu não tomava Venom e Venom. Cara, você tá pinicando. Já tô doidão, já. Começa a pinicar aqui, ó. Estrado. Tô doidão. É aquecimento ainda. Né? Honra esse nome que tá nas suas costas. Vem. Vambora. Tá bom? Vamos. Mais uma. Pode deixar. Pode deixar. É tão sangueira assim. É a água. Cadê, né? Quer que abaixe? Abaixe. Não, é assim. Vai. Tô indo tirar só. Mais uma. Vamos. Ah.
guarda aqui em cima. Guarda embaixo. Não é melhor em cima? Guarda aí. Ah. Que de nossa, super de boa, tranquilaço, nossa. Tá mantendo vocês em pé, o Vênus e o Vênus. Tá pinicando pra caramba já. Tá foda, não tá? Que bela endorfina, meu. Vamos, só vem. Vai. Quer mais um? Não. Sorte que a mãe tá vendo os tapas que eu tô tomando. Você imagina chegar em casa com os vergão. Tá bem que ela fica. Você vai colocar uma carga. Você já trabalha bastante. Você tem, só pode descansar 5 segundos entre uma série e outra. 5. Mas tem que completar 100. Você pode fazer assim, por exemplo. Numa série 100? 100. Então vamos supor que você fez 30 repetições no começo. Você descansa mais 5 segundos. Mais 15. E faz quando você conseguir. Até sair 100. Cruza os braços no ombro. 5, 6, 7, 8, 9. Tá fácil. 10, tá nada. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos. 8. Vamos. 9. 20. 20. 1. Ah! Vamos. Já diminuiu a carguinha. 5, né? Vamos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Vamos. Caralho. Vamos. 9. Vamos. 9, 10, 40. 40. Vamos. Caralho, terminou para ver. Vamos. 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 Duas. Nossa. Três. Vamos. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Sete. Vamos. Oito. Nove. 50. Na metade. Uma. Duas. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 60. Duas. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. 7, vamos, 8, 9, 10, 70, vamos, 3, força, 4, vamos, 5, 6, vamos, 7, 8, vamos, 9, 80, vamos, falta 20 só. Nossa, ninguém vem mais. Vamos. Mano, alguém tem que mudar aqui pra mim. Vamos, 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 20, mais 20, vamos, 1, 2, 3, vamos, vai em cima, 5, vamos. 6, 7, vamos, 8, 9, só falta 10, vamos, 1, 2, vamos, 3, vamos, 4, força, 5, só 5, 1, vamos, 2, 3, vamos, 4, vamos, aê. Nossa, 4 repetições assim? Fechou? Pode comer. Vou pôr uma mais. Vamos lá, tem que fazer 100 na primeira então, sem descanso. Não, não dá nem pra entrar aqui. Vai aqui. Puxa. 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 Ah. Combinado. 10. 1. 2. 3. 4. 5. Bora. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 3, 4, 3,
50. Eu posso, cara. Desafia ele. Vai ser, porra. Vai pra cima, bora. 70. Vai pra cima, vamos. 80. Agora deixa eu descansar 10 segundos que eu tô com pena. Engorfar, hein, meu. Chega de reflexo da draga vomitando no trem. Não. Vai, Dani, só não tá pulando a perna. Mais 10. Vai. Bora, vamos. 3. Vai embaixo, vai embaixo, vai embaixo. Você vai fazer 10, segura 10 de isometria, mais 10. Aumenta mais a carga. Pega aumenta a carga. Ou a carga. Aumenta mais. Mediana pra mais, né? Então, ó, a gente começou com 35, vamos descer pro 85. Vamos. 4, 5, 6, 7, lá em cima. 8, 9, 10, mais 10, vamos. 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 Boa. Ai, caralho. Vai, o wellness. Faz peitoral de lado, eu faço o wellness. Tá, vai. De lado. Agora de costas. De frente. Bora. Tá bonito, tá bonito. Caralho, marca a minha. Olha os pés em primeiro. Bora, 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 bora. Vai embaixo, Gui, não. Oh, meu Deus. Vamos. Bora, rapaz. Bora, bora, bora. Cada série agora você vai segurar 3 segundos. E a mesma coisa, carga mediana ou a mediana. Carga... Quando travar, você vai chutar. Até a gente vai fazer umas repetições forçadas. Tá? Fazer umas 10 forçadas. Pra ficar que chutou bem lá em cima pra conseguir estimular. Exato. Esse músculo aqui, né? Exato. Vai chutar. Consegui estimular esse músculo aqui da coxa. E cada repetição, 3 segundos você segura. Vamos lá. 2, 3 segundos. Ah, mas você quer 3? 2, 3. Isso. 1, 2, 3. Isso aí. Deixa eu bombear bastante isso aí. Vamos. Porra, não tem sangue mais na perna, sumiu já. Isso. Aí. Boa. Tá dando pra contrair, continua. Vamos. Vamos. Ah! Ah! Vamos. Vamos. Ai, tá falhando. Vamos, segura mais. Quero mais duas assim. Vamos. Vamos. Sai mais duas assim. Vamos. Uma, duas, três. Vamos. Mais uma. Chuta agora. Vamos. Vamos. Quero 20. Três. Vamos. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Vamos. Sete. Oito. Nove. Metade. Vamos. Mais 10. Uma. Duas. Vamos. Três. Força. Quatro. Vamos. Cinco. Vamos. Seis. Vamos. Sete. Oito. Vamos. Vamos. Boa. Boa. Nossa, que foda. Ah. A bicha é braba. Tá melhor que o Dudu, mas tá indo. Olha o tamanho que tá o quadríceps dela. Não consigo ficar parada, tô de medo. Tá fazendo tamanho, não. Assim, mais um pouquinho, Dona. Boa, gostei. Vem, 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 vem. Boa. Ah.
porrada já. Deixa eu ver o que você tá sofrendo. Não bate. 7. 10. Bora, só 10. 2. 3. 6. Bora, dona. Sabe o dia que eu faço isso aí? Não. Boa. 5. 5. 4. 3. 2. Boa, garoto. Mais 20 essa porra aí. Agora, só pra fechar aqui. Que ela tá com um sorrisinho no rosto ainda. Vamos fazer até travar. A gente vai tirando a carga. Pra me vingar do tapa, né? Justo. Daí ele viu que eu tô ganhando. Aí ele vai e apela. Vai. Quero 10. 10. 6. Vamos. 7. Vamos. 8. Mais 2. 9. Vamos. Quase que eu fui, hein, Jesus. Ah, eu botei lá em cima. Puta, bacana, hein, Júlio? Vai. Vamos. Botei lá em cima. Vamos. Eita, tremendo. Vai. Vamos. Quero 10. 3. 4. 5. Vamos. 6. Vamos. Aí. Senhor Deus, abençoe minha vida. Meu Deus. Vamos. Vai. Vai. Nossa, vai. Se liga. Vamos. Sim, que é bom, vamos. Mais 10. 3, força. Vamos. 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 8, vamos. 9. Ai, pai. Ai, pai, para. Tá impactando. Acabou ainda? Vamos. Acabando. Vai. Nossa, eu travei já, dona. Vai, vamos. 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 Quero 10. Nossa, você quer que é muita coisa, vamos. Né? Vamos. Vamos. 3, vai. 4. 5, vamos. Mais 5, mais 5. Guerreiro, vamos. 6. 9, vamos. Aê. Time que abaixar o volume. Nossa, parecia X-Vídeos. Bateu a cara aqui. Nossa, maluco. Agora ele fica dele. Agora eu vou morrer. Ninguém me segura. Vai. Desce a porra. 10, bora. 50 aqui. 50 aqui, então você vai ser 15 nessa porra. 10 ela fez, faz 15. Nossa, ele é mais 6 que eu fazendo o grunhido, né? Faz o... Tá... Ah! Ah!
Agora não vai sentir nada. Você começou com 20, agora vai ser 20. Agora vai ser 20, então. 8, 9, vai. 10. 20, bora que eu faço, oxi. 3. 115 quilos. Só de trapézio? Aguenta. 7. 8. 9. 10. Bora! Virou, juntou as duas mulheres, alô? Nossa, que legal! Desce! Aqui, ó! Vem, bora! Será que ela mandou bem? O que vocês acham aí? Tá falando, né? Começando por aí. A última série foi eu, né? O que você falou agora? Que você quase... Que você quase gorfou. Gui, o que ele falou? O pessoal assistiu o vídeo, o pessoal... Você falou que você quase gorfou. Para de ser mentiroso. Se vocês acham que ela merece a vingança, a próxima vez você passa o treino, fechou? Próximo treino é meu e duvido de aguentar. Até agora ninguém aguentou. Quero ver você aguentar, pombo obeso. Será que eu aguento? Fácil, né? Uhum. Fácil. Mas gorfou aqui no último exercício. Se eu não aguentar treinar com você, eu vou treinar com quem? Ah, para, tá né? Tá me tirando, meu irmão.
E é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like nervoso, compartilhe e não se esqueça de se inscrever no canal. Um beijo, até a próxima.